Uma boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos ao programa CECAL em Foco, uma produção CECAL, Centro de Estudos Espíritos Caminho da Luz. Agradecemos ao internautas. Sejam todos bem-vindos ao programa CECAL em Foco, que nos assiste pela TV CECAL, Facebook, Espírita e CECAL Estudos, TV de Luz, Rede Amigo Espírita, Web Rádio Fraternidade, IGESE, Instituto Goiano de Estudos Espírita, FEC TV, Santa Catarina, e Sociedade Espírita Caminho, Verdade e Vida de Porto Velho, Rondônia. Hoje temos convidado como nosso irmão Paulo César Frutuoso, com o tema Evidências da Sobrevivência Após o Fenômeno Natural da Morte. Boa noite, doutor Paulo, seja bem-vindo à TV CECAL. Boa noite, amigos, boa noite, amigas. Extremamente honrado, feliz com o convite para a CECAL, de que nós estivéssemos aqui mais uma vez, pela segunda, compartilhando as informações que nós fomos recolhendo já com 43 anos de participação no Centro Espírita lá de Frei Luiz, aqui no Rio de Janeiro. Muito obrigado. Obrigado, doutor Paulo. Para quem não conhece o doutor Paulo, vamos fazer uma apresentação dele para todos. Estamos sendo transmitidos para todo mundo, né? Vários locais da Europa. Formado em 1975 pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, tem títulos de especialista em cirurgia geral, cirurgia oncológica, videocirurgia e mastologia. Mestre em cirurgia gastroenterológica pela Universidade Federal Fluminense, UFF, e curso de aperfeiçoamento no Centro Léon Bérard de Cancerologia em Lyon, na França. Membro emérito do Colégio Brasileiro de Cirurgiões, CBC. Membro da Banca Examinadora para título de Especialista em Cirurgia Geral do CBC. Professor de Clínica Cirúrgica e Iniciação à Prática Cirúrgica da Escola de Medicina Souza Marques do Rio de Janeiro. Professor e cirurgião do Hospital Universitário Pedro Ernesto, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Membro associado da Associação Brasileira de Câncer Gástrico, ABCG. Titular da ABRAMES, Academia Brasileira de Médicos e Escritores, cadeira número 9. Membro da Associação Médico Espírita AME Carioca, autor dos seguintes capítulos em livros de medicina: Caso Clínico, Câncer de Mama, livro Condutas em Pacientes Cirúrgicos, autor Ismar Alberto Pereira Bahia, Tratamento Cirúrgico das Doenças Benignas da Mama, livro Mastologia, Formação da Especialista, autor Josélio Martins Franco, Tratamento Conservador do Câncer da Mama, livro Cirurgia da Mama, autor Josélio Martins Franco. Câncer da Mama Hereditário, livro Cirurgia da Mama, Estética e Reconstrutiva, autores Ricardo Cavalcante Ribeiro e Renato Salles. Abordagem Cirúrgica do Melanoma, livro Câncer Cutâneo, autores Ricardo Cavalcante Ribeiro, Paulo Hoff e Omar Lupe. Autor dos livros A Face Oculta da Medicina, Espíritos Decaídos Materializados, Reflexões Espiritualistas e Científicas de um Médico, Alienígena ou Médium, A Medicina Mediúnica do Futuro, Planos Espirituais ou Universos Paralelos, Câncer, Aspectos Históricos, Científicos e Espiritualistas, e provavelmente sai agora no dia 10 de mês 10 de 2021, né? É o livro que ele vai estar tratando, o nome de Teletransporte e Materialização de Espírito. O Dr. Paulo vai estar falando mais sobre esse livro. Estudioso dos fenômenos mediúnicos, conferencista e palestrante espiritualista. Membro do Centro Espírita Lar de Frei Luiz, do Rio de Janeiro, há 42 anos. Vamos elevar o nosso pensamento a Deus, a Jesus, a toda a equipe espiritual que coordena esse trabalho. Que nosso mestre amado Jesus nos ilumine e auxilie o nosso Dr. Paulo César na noite de hoje a fazer a mensagem, a ser encaminhada a todos os irmãos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia dá-nos hoje, o perdão de nossas dívidas, à medida que perdoamos nossos devedores. Não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, que assim seja. Dudu Paulo, a palavra é sua, uma boa palestra, qualquer coisa, estamos aqui no bastidor, se precisar de alguma coisa, tá bom? Qualquer dificuldade aí que vocês percebam, queda da voz, aí por favor, estou com meu celular também ligado aqui à esquerda. Amigos, mais uma vez boa noite, muito obrigado pela
pela honra da participação desse encontro tão importante, em que nós abordaremos as evidências da sobrevivência após o fenômeno natural da morte. Acredito que isso seja um tema extremamente importante. Vejam, por exemplo, uma avaliação feita em 2019 a uma população mundial de 7 bilhões e 700 milhões de anos. Número de óbitos por dia, 154 mil. Lembrando que nós estamos passando por uma pandemia e que esse número é bem maior. E já se aproxima, ou talvez até ultrapasse, tenha ultrapassado durante alguns períodos da pandemia, até o número de nascimentos por dia. Bem, aqui já começa uma grande, uma importantíssima informação trazida pelo Consolador Prometido por Jesus, o Espiritismo Kardecista Cristão. 362 mil nascimentos por dia. Claro, hoje nós sabemos que não é a primeira vez que estão renascendo, nem será a última. E podem renascer em qualquer raça, em qualquer nação, em qualquer religião, em qualquer regime de governo, em qualquer família. Então, por que é que nós vamos nos aborrecer, nós deixarmos-nos ser tomados por intolerâncias, simplesmente porque alguém nasceu do outro lado da fronteira em que nós nos encontramos? Porque alguém apresenta uma cor da pele diferente à que nós temos? Porque pertence a algum regime de governo diferente ao que a nação em que nós habitamos experimenta? Porque falam um idioma diferente? Porque são de religiões de vertentes diferentes da que adotamos? Mas eu posso amanhã reencarnar exatamente no local em que se encontra aquele que eu estou hoje demonstrando intolerância. Então, aqui me parece que está a solução para todas as divergências atuais, como, por exemplo, o que está acontecendo no Oriente Médio, o que está acontecendo em várias partes do mundo, essas intolerâncias, essas disputas que não levam a nada e são baseadas no materialismo doentio, não é? Do imediatismo. Nós não conseguimos pensar em algo além do que está acontecendo hoje. Bem, me parece que a imortalidade de todos nós foi a principal mensagem trazida pelo Cristo planetário da Terra, Jesus. Ele foi chicoteado quase até a morte. Não satisfeitos, enterraram-lhe uma coroa de espinhos, alguns espinhos, segundo os historiadores, até com 2 centímetros de comprimento, atingindo a sua calota craniana. A dor deve ter sido insuportável. Não satisfeitos, pregaram seu corpo na cruz. Não satisfeitos, atravessaram o seu tórax com uma lança. E, segundo alguns patologistas, atingiu o coração, sim, no mínimo pericárdio. E as informações nas passagens evangélicas dizem que o que saiu primeiro pela ferida foi água e depois sangue. Os patologistas examinaram as informações e a conclusão que eles chegaram é que houve um choque cardiogênico no coração de Jesus pelo sofrimento que ele foi imbuído, né? que fizeram com seu corpo físico. Então, o pericárdio é a membrana que envolve o coração. Se houve um derrame pericárdico, houve um depósito de sangue nessa cavidade. E houve um decaimento dos elementos figurados. Então, glóbulos brancos, glóbulos vermelhos e plaquetas se localizaram da metade para baixo do líquido do derrame pericárdico de Jesus. E da metade para cima ficou o plasma. Da metade para baixo, os elementos figurados. É muito provável que a lança tenha atingido a face inferior do derrame. Então, os elementos figurados do sangue saíram primeiro. Os nossos patologistas acham que a lança chegou primeiro na metade superior do derrame. Então, saiu o plasma. E depois, os elementos figurados que estavam na metade inferior seguiram o mesmo trajeto. Se isso tivesse acontecido há 2000 anos atrás, o que é que eu pensaria? Confundiria o plasma com água. Primeiro saiu água e depois saiu sangue. Os seus amigos e os seus parentes
lembrando que ele mesmo confessou que desencarnou, Senhor, em suas mãos eu coloco meu espírito. Os seus amigos e os seus entes queridos recolhem o seu corpo, colocam dentro de uma urna bruta, hermeticamente fechada no calor do deserto, e 3 dias após ele reaparece com seu corpo completamente reconstruído, recuperado. Isso é que leva a classe que eu pertenço, a classe médica, a se afastar dos tempos. 80% dos médicos não acreditam em nada além da matéria tangível. Isso tem uma explicação bem clara. Eu sou cirurgião há 46 anos. Em todos os pacientes em que eu abri os corpos, eu nunca encontrei o espírito nem a alma. Então, nós somos levados a acreditar que nada existe além da matéria tangível. Bem, se ele aparece com seu corpo completamente reconstruído, ressurreição não deve ter sido possível. Eu não acredito em ressurreição. O corpo dele foi estraçalhado. Até onde eu estou percebendo o que deve ter acontecido foi um fenômeno de teletransporte e materialização do seu espírito durante 40 dias. É o nome do meu oitavo livro a ser lançado esse ano, em outubro. Teletransporte e fenômenos de materialização. Bom, vamos ver. Então, o que está nos faltando? Comprovações científicas da imortalidade. Então, assim como aconteceu com Jesus, todos nós somos imortais. Aliás, nós espíritas, me parece que já temos essa convicção arraizada nos nossos espíritos. Eu não tenho mais dúvida nenhuma diante de tudo que vi acontecer e que eu sou imortal. Como é que vai estar o meu conhecimento daqui a 1.000 anos? Acumulando cada vez mais conhecimento científico e tecnológico. Daqui a 10 mil anos, daqui a 100 mil anos, daqui a 1 milhão de anos, daqui a 1 trilhão de anos. Evidentemente, para que eu possa usar de forma racional todo esse conhecimento e a manipulação das tremendas energias físicas e extrafísicas existentes no meu eu, necessitarei também de sabedoria, e de amor. Porque senão não será permitido que eu utilize tanta energia em mim latente. E quanto melhor eu puder utilizar esse conhecimento, quanto melhor eu puder praticar o bem, mais feliz eu me sentirei. Olha, a visão atual da ciência sobre a sobrevivência é essa daí, da personalidade. Ou se considera resolvida essa questão no sentido de que a mente é produto do funcionamento cerebral e se extingue com a morte deste, ou este assunto é considerado fora da possibilidade de uma investigação científica. Ou então a vida é um produto da bioquímica, ou não se consegue, não se tem nenhuma possibilidade de se investigar de que a imortalidade é uma realidade. Essa é a visão atual da ciência. Bem, nós temos uma segunda opinião. A questão da sobrevivência do homem após a morte é certamente uma das mais importantes que alguém pode fazer a si mesmo. A despeito de grandes dificuldades, esta questão é passível de investigação empírica, mesmo que a imortalidade ainda não possa ser comprovada em ambiente laboratorial. Bem, o que é essa investigação empírica? Empírico é um fato que se apoia somente em experiências vividas na observação das coisas e não em teorias e métodos de comprovação científica. Bem, temos alguns exemplos desse método empírico de confirmação das coisas através simplesmente da observação? Sim, foi o que aconteceu com Charles Darwin. As espécies evoluem por meio de uma seleção natural. Ele não tinha microscópio, ele não conhecia as leis genéticas. Isso foi em 1858. Mas como é? Por qual mecanismo isso acontecia? Ele não sabia como era que acontecia, só que ele comprovou que acontecia. Então, nós podemos ter, assim, vertentes empíricas que nos confirmem, desde que nós tenhamos, assim, o espírito aberto a aceitar, de que
A imortalidade é uma verdade. Exemplo empírico. Outro exemplo empírico. Gregor Johann Mendel, elaborador das leis básicas da genética pela observação dos caracteres das ervilhas. Aliás, eu tinha um professor de biologia, eu nunca mais vou me esquecer dele, professor Xavier. Ele falava sempre na turma, olha, a sorte que esse tal Mendel teve era de alguém que aceitasse, que acertasse 7 vezes seguida na loteria. 7 vezes seguida na loteria. E aí ele explicava aos alunos por que ele tinha essa concepção. A ervilha tem milhares e milhares de caracteres. As ervilhas têm milhares e milhares de caracteres. E aí, as ervilhas têm 6 cromossomas. Os genes da ervilha estão divididos em 6 cromossomas. Se o Mendel tivesse estudado 2 caracteres localizados no mesmo cromossoma, todo o trabalho dele teria ido ao fracasso. Acompanhemos. Ele pegou o primeiro caractere, estava no cromossoma 1. Pegou o segundo, entre milhares, estava no cromossoma 2. Pegou o terceiro, entre milhares, estava no cromossoma 3. Um quarto estava no cromossoma 4. Um quinto estava no cromossoma 5. Um sexto caractere estava no cromossoma 6. Chega. Não precisa mais. Está assim elaborada, pelo menos de forma empírica, que existe alguma conformação, algum controle ditando os caracteres de todos os seres vivos. Mas ele resolveu dar mais um passo. Esse passo tornou as leis básicas da genética, por ele elaboradas, na beira de um precipício. Vai dar tudo errado. E ele deu mais um passo. Porém, não houve interferência entre os 2 caracteres. Os genes desses caracteres, embora estivessem no mesmo cromossoma, situavam-se em extremidades opostas. Não houve, então, interferência genética entre um caractere e o outro. Se ele desse um 8º passo, aí não tinha mais jeito. Bem, é impressionante. Será que isso tudo é obra do acaso? É claro que não. Isso aí está dentro de um planejamento que nos acompanha há milênios. A vida deve estar em torno de 3 bilhões e 500 milhões de anos. E esses 3 bilhões e 500 milhões de anos, essa evolução dos seres vivos está acompanhada por inteligências que fogem completamente à nossa imaginação. E essas inteligências estão sob um governo. De quem? Do Cristo planetário da Terra. Um espírito que atingiu tamanha evolução em ciência, tecnologia, sabedoria e principalmente em amor, que lhe foi concedido o governo de um planeta inteiro, desde que esse planeta era tão simplesmente uma poeira cósmica desprendida do Sol. Então, claro que eu me preocupo. As geleiras estão desaparecendo, as espécies estão sendo exterminadas, pandemias estão se agravando, o aquecimento global está aumentando. Claro que me preocupo, mas deposito a minha confiança em quem? No Cristo planetário da Terra. Ontem ou anteontem saiu aqui uma reportagem no Globo dizendo que um método de limpeza de lagoas aqui no Rio de Janeiro já estava sendo implantado aqui no município de Maricá. Em 6 meses, determinados grãos orgânicos com bactérias que absorvem e limpam todos os dejetos, limparia as lagoas de Maricá. Olha, e esse projeto está correndo desde 1960. Só agora que ele vai ser utilizado. Se isso der certo, imagino já a alegria que não teremos vendo as nossas lagoas espalhadas pelo território do nosso país serem limpas em 6 meses. Em 6 meses? Bem, então, eu acho que o que vai acontecer é o que sempre aconteceu. Ele vai orientar e conduzir espíritos altamente evoluídos a encarnações em corpos similares aos nossos e que trarão as soluções que nós todos ansiamos. As soluções políticas, as soluções econômicas, as soluções científicas, as soluções sociais que nós, como humanidade,
habitantes de um planeta de provas e expiações ainda não temos. Então, é no Cristo planetário Jesus que eu deposito a minha confiança. A comprovação científica da molécula do ADN só viu em 1953. Rosalind Franklin, James Watson e Frank Crick. A Rosalind Franklin não teve tempo de receber o prêmio Nobel porque faleceu antes da entrega do prêmio. Mas acaba acontecendo a comprovação científica. Então, a imortalidade ela pode estar também sendo comprovada pela observação. Agora, é só questão de tempo, eu não tenho como deixar de acreditar que isso seja possível. Eu, como médico, já estou utilizando a antimatéria no escrutínio do corpo humano. Eu já estou usando um exame chamado PET-SCAN, tomografia por emissão de pósitrons. O que são pósitrons? Elétrons com carga positiva. Então, eu já estou usando a antimatéria no exame do corpo dos meus pacientes. Então, a tecnologia médica daqui a pouco estará tão sensível que detectará a existência do espírito, um componente energético, e principalmente no momento natural da morte, esse componente energético poderá ser detectado pela tecnologia sensível que está cada vez mais se acelerando, principalmente no século XX e no século XXI, na ciência médica. Acredito, diante de tudo que eu vi, e que levarei aqui em consideração ao longo da nossa apresentação, que é só questão de tempo. Eu, como sou imortal, vou ver isso tudo acontecer também. Quais as principais evidências empíricas, então, para a sobrevivência da consciência após a morte do corpo físico? Casos sugestivos de reencarnação, experiências quase-morte, mediunidade e aquilo que foi colocado à minha frente desde sair dos bancos da Universidade de Medicina. Eu me formei em 1975. Eu comecei a ter contato com esses fenômenos a partir de 1977 e 78. Então, eu estou nessa estrada há 43 anos. Os fenômenos de teletransporte e materialização de espíritos. Evidências da reencarnação. Aí está o principal pesquisador, desencarnado em 2007, Ian Stevenson. Olha alguns dos livros que ele escreveu sobre o fenômeno. 20 casos sugestivos de reencarnação. Olha o cuidado dele. Sugestivo de reencarnação. Não é? E xenoglossia, entendo a xenoglossia como fenômenos em que médiuns, estou sendo bem claro, sensitivos, falam línguas desconhecidas. Doutor Paulo César, você acredita nisso? Acredito. Eu vi isso acontecer. Eu vi espíritos encarnados, entendo o fenômeno da encarnação como superior à da incorporação, através do corpo de médiuns falando línguas que eles desconheciam, como o alemão, como o inglês, como o francês. E outras. Se o médium só falava português, não era o médium que estava falando, e sim entidades espirituais que se apossavam durante alguns momentos do seu veículo físico e através do seu sistema oral falavam línguas desconhecidas do médium. Olha, esses contatos que eu tive com esses colegas médicos desencarnados, encarnados em médiums ou materializados, ou seja, teletransportados do universo paralelo onde se encontram e para onde nós nos transitaremos depois do fenômeno natural da morte, me levam assim a uma tranquilidade em relação a tudo que me aguarda, porque está se descortinando à nossa frente, eu sou testemunha disso, uma ciência assustadoramente mais complexa e profunda do que tudo aquilo que nós possamos imaginar. E nesses diálogos eu me tranquilizava. Paulo César, tranquilo. Aliás, isso está até colocado na Gênese de Allan Kardec. Quando você passar para o lado de cá, você em uma hora aprenderá o que na Terra você ficava anos estudando. Anos estudando? Então eu vou em uma hora aprender idiomas? Sim. Ou vou me lembrar de idiomas que eu já falei em encarnações passadas. Que é outra informação preciosa? Tudo aquilo que você pensa que esqueceu vai naturalmente retornar à sua memória. Eu entrei para a faculdade em 1970. Nós estamos em 2021. 51 anos. O que é que eu me lembro? Me lembro daquilo que eu ensino e aquilo que eu faço.
Eles estão dizendo que quando eu abandonar o escafandro físico, naturalmente, tudo aquilo que eu aprendi vai retornar à minha memória. Fico aí imaginar a alegria, a felicidade de um médico vendo isso acontecer. Outra informação preciosa é que tudo aquilo que eu aprendi nas múltiplas encarnações passadas, que é importante para a evolução do meu espírito, também vai retornar à minha memória. Então, esse pesquisador, durante 40 anos, percorreu o planeta, principalmente a Índia, pesquisando fenômenos de reencarnação, entrevistando crianças que se lembravam do que aconteceu em vidas passadas, apresentavam cicatrizes das tragédias que tinham ocorrido com seus corpos em encarnações passadas, e foi adquirindo assim a certeza da reencarnação. Principais características captadas por Einstein: semelhança de aspectos comportamentais entre o morto e o vivo, semelhança de habilidades, semelhança entre aspectos físicos, como por exemplo, marcas de feridas, sinais de deformidades, recordações de acontecimentos de vidas passadas, inclusive com lembranças em caso de assassinato, de quem os tinha assassinado e onde o corpo que não foi encontrado na época havia sido ocultado. Capacidade de falar outras línguas sem ter aprendido. Aí está o fenômeno da xenoglossia. Trabalho de Einstein. Olha a pesquisa desse cientista. 2.000 crianças, início dos relatos entre 2 e 7 anos, olha os 7 anos aí, e cessação dos relatos em média aos 7 anos. O que que o Espiritismo nos ensina? Que o acoplamento do perispírito ao espírito reencarnante ocorre, se inicia no momento da concepção. Então, quando o espermatozoide se une com o óvulo, técnicos, médicos, biólogos, geneticistas, físicos, uma equipe de espíritos altamente evoluídos no assunto, estão assessorando o reencarnante e acoplam seu espírito no ovo. Da duas células, da 4, da 8, da 16, constitui uma estrutura chamada mórula em biologia. E interessante que nós percebemos que células absolutamente iguais em tudo, num determinado momento, uma delas se transforma no hepatócito, outra no osteoblasto, outra numa célula do cérebro, neurônio, outra da pele, outra do estômago, outra do pulmão. Se são células absolutamente iguais, o que estaria comandando essa diferenciação? O perispírito, já estudado pelos nossos cientistas na atualidade, com outro nome, campo morfogenético. E em torno do sétimo ano, o acoplamento completo do espírito ao corpo físico se conclui. Então, antes dessa conclusão, ocorrida em torno dos 7 anos da idade, como o espírito não está ainda completamente acoplado ao corpo físico na encarnação, ele pode se lembrar de ocorrências em vidas passadas. Então, aos poucos, nós vamos percebendo que a ciência vem se aproximando das verdades pregadas pelas religiões. Bem, em vários casos, houve morte violenta, com as crianças revelando o nome do assassino e o local do ocultamento dos corpos. Presença de marcas e cicatrizes relacionadas com a forma da agressão. Vocês estão vendo que nós não estamos assim comprovando cientificamente a imortalidade, mas estamos percebendo através de observações empíricas que isso é verdade. Experiências quase-morte, fenômenos que ocorrem em situações de ameaça à vida orgânica real ou imaginária. Por exemplo, pacientes em coma induzido, traumatismos crânioencefálicos, entram num estado sonambúlico, desacordados, não é? E é impressionante os relatos trazidos em livros de ciência, em que pesquisadores, inclusive médicos, entrevistaram esses indivíduos que passam por esses momentos. E a captação das informações é impressionante. Experiências quase-morte. Segundo a ciência,
que só acredita no imediatismo, que só acredita na matéria tangível, por enquanto. Trata-se de alterações cerebrais alucinógenas causadas por hipóxia. Olha aí, estão eles mergulhando novamente na bioquímica. Falta oxigênio no cérebro. Uso de medicamentos. Criações baseadas em crenças pessoais, como as religiosas. Pouco provável. Principais características dos fenômenos quase-morte. Percepção de estar fora do corpo físico. Nós nos vemos fora do corpo físico. Nós nos descolamos do corpo físico. Nós estamos assim, desalgemados do veículo que utilizamos para interagir com esse universo que nós estamos habitando. Profunda sensação de paz interior. É isso que vai acontecer comigo quando eu desencarnar? Olha, eu estou em família. Eu estou conversando com meus familiares aqui na sala de estar da minha residência. Então, eu, como estou com meus familiares conversando comigo, posso confessar que quando eu olho para trás, eu não sei se eu terei sensação de paz interior quando desencarnar, não. Porque eu cometi muitos erros. E hoje eu fico vendo que muitos desses erros eu fiz absolutamente sem pensar. Hoje, talvez, eu não faria o que tinha feito. Então, se isso está impregnando, está incrustado no meu perispírito, eu não posso assim ter certeza de que eu terei uma profunda sensação de paz interior, quer dizer, que o remorso não deixa que aconteça quando chegar no momento da minha desencarnação. Percepção de grande lucidez e clareza mental. Encontro com pessoas já falecidas. Olha, numa dessas experiências que eu li, um desses pacientes se separou do corpo, estava incomiduzido dentro de um hospital. Eu acho que ele estava não incomiduzido, mas estava sob anestesia geral sendo operado. Saiu do hospital, viu um acidente rodoviário, viu ocorrências de morte daqueles que estavam nos veículos e, inclusive, captou o nome dos acidentados. Quando despertou e foi entrevistado por médicos que estavam interessados no assunto, eles recolheram todas as informações e foram no local aonde ele indicou da ocorrência do acidente e também na delegacia para verificar os documentos que foram colhidos, principalmente com o nome daqueles que tinham sofrido o acidente, inclusive morrido. Tudo foi comprovado e deixou os pesquisadores assim atônitos. Se ele estava num centro cirúrgico, sob anestesia geral, sendo operado, como ele poderia saber de tudo que aconteceu naquele momento? Contato com seres de luz. Será que os espíritos que nos aguardam no momento da nossa desencarnação apresentarão o fenômeno da bioluminescência astral? Ou seja, o mesmo fenômeno aí, tiro o astral, né? Falo só em bioluminescência, com os pirilampos, com os vagalumes, com os peixes abissais, com as bactérias oceânicas, visões retrospectivas da vida atual e anteriores, que para mim isso é uma dádiva divina. Felizmente eu não me lembro do que fiz em vidas anteriores. O grupo a que eu pertenço, o Lar de Frei Luiz, é oriundo da Inquisição. Eu, como cirurgião, que utilizo hoje o ferro e o aço para aliviar e para curar, utilizei esses mesmos metais durante o período inquisitorial, que durou mais de 600 anos, para torturar e para matar. E só um cirurgião sabe o que passa o cirurgião. Quando corre tudo bem. Quando não corre, nós sabemos o que nós passamos. E, finalmente, o retorno ao corpo físico. É percepção de um túnel de luz. A ciência nos fala que esses buracos de minhoca são conexões entre universos paralelos. São chamados de buracos negros. E que desembocam em um buraco branco e em um universo paralelo ao nosso. Será que é isso que eles percebem? Na hora que eu desencarnar, eu posso ingressar num desses túneis de luz e aflorar em outro universo? O meu pai, ele desencarnou em 2017 com 93 anos de idade. Durante 50 anos,
Ele foi o principal médium vidente do lar do Frei Luiz e também era médium de efeitos físicos. Ele me relatava, claro, de pai para filho, que as visões que ele tinha, a impressão que tinha, que ele atravessava um portal. Ele atravessava um portal, uma janela. E ou ele via o que acontecia através da janela, ou, atravessando esse portal, ele podia olhar em 360 graus e ver tudo o que estava acontecendo naquele novo ambiente. Será que esses fenômenos de quase morte se assemelham às descrições dos chamados médiuns videntes? Talvez. Por que que a nossa ciência chama esses buracos negros de buraco de minhoca? Porque eles comparam. Se você via uma minhoca sumir dentro de um buraco da Terra e reaparecer em outro buraco, à distância, se você não souber o trajeto que o animal percorreu, você pode achar que ele se desintegrou, se desmaterializou atomicamente em um buraco e se reconstituiu materialmente em outro. Então eles colocaram esse termo assim, até estranho, né? Buraco de minhoca ou buraco de verme, para que os leigos possam compreender melhor o que seja os chamados túnel de luz ou buracos negros de comunicação entre universos. A mediunidade talvez seja o fator que nós tenhamos mais contato, que é entendida como a situação em que uma pessoa acredita estar recebendo uma comunicação de uma fonte espiritual não física. Se não é não física, é extrafísica, é espiritual, é hiperfísica. Neste sentido, a mediunidade tem estado presente ao longo da história, em praticamente todas as civilizações, estando na base de grande parte das religiões. Então, me parece, e acredito que todos tenham certeza disso, de que os chamados santos eram, em realidade, poderosos médiuns. Desses poderosos médiuns, o mais poderoso já encarnado na Terra foi Jesus, o Cristo, o planeta do nosso planeta. Manifestações mediúnicas: a psicofonia, xenoglossia, psicografia, mecânica intuitiva e xenografia, entendo a xenografia como o médium escrevendo em línguas dele desconhecidas, a escrita direta, ou seja, a mensagem aparece no papel, aparece no quadro negro. A pictografia, sabemos disso, pintura de quadros através de médiuns, a vidência mediúnica e os mais raros fenômenos mediúnicos, os fenômenos físicos. Aí está dois dos maiores médiuns da história, não é? Francisco Cândido Xavier e Valdo Pereira Franco. Francisco Cândido Xavier, aos 22 anos, captou 250 poemas transmitidos por 56 poetas de língua portuguesa já falecidos. 450 livros psicografados com mais de 50 milhões de exemplares em mais de 10 idiomas. Olha, eu estou com 71 anos, faço em novembro 72. Consegui, a duras penas, escrever até agora 8 livros. Estou trabalhando no nono. O período que eu levo para escrever, revisar pela terceira ou quarta vez, eu boto em torno de 1 ano. Então, como é possível alguém escrever 450 livros numa vida? 450 livros? Então, todos nós sabemos que não era ele quem escrevia, ele mesmo confessava. Todos os direitos autorais doados para instituições filantrópicas e para a Federação Espírita Brasileira. Bem, quem escrevia através dele? Espíritos de todas as matizes, a começar por Emmanuel, André Luiz e outros, trazendo informações preciosíssimas que nenhuma outra religião nos trouxe. O Espiritismo é a vertente religiosa riquíssima em informações
lógicas e racionais que ultrapassa em muito todo o conjunto das outras religiões. Somos bem-aventurados em termos dessas revelações trazidas pelos médiuns, respeitadas até por quem não é espírita. E chegamos aos fenômenos de teletransporte e materialização de seres espirituais, que é o assunto que eu trato no nosso nono livro, a ser lançado agora, provavelmente em outubro de 2021. Definido como fenômenos ocorrentes às custas de médiums ditos de efeito físico, desmaiam. E esse desmaio, essa perda da consciência, está relacionada com a produção de grande quantidade do hormônio melatonina pela glândula pineal, ou epífise. E quando estão nesse estado, funcionam como doadores em potencial de poderosas energias extrafísicas denominadas ectoplasmáticas, que estão presentes em todos os seres vivos. Vegetal, animal e hominal. Qual seria a diferença entre esses indivíduos, homens e mulheres, raríssimos em toda a história da humanidade, e nós? Um dos componentes, talvez, do seu perispírito, ou talvez do seu duplo etérico, denominado tela física, ou tela búdica, perdão, tela búdica, é diferente do nosso. A tela búdica é o componente do nosso envoltório espiritual, que impede que nós sintamos o toque dos espíritos que estão ao nosso lado. Nesses médiums, a tela búdica é mais delgada e fenestrada. Por isso, as energias ectoplásmicas, o fluido ectoplasmático deles se extravasa com mais facilidade, principalmente pelos orifícios naturais do corpo, boca, nariz e ouvido. Mas isso traz um tremendo problema. Geralmente, esses médiums são portadores ou carregadores de tremendas dívidas do passado e perseguidos por legiões de espíritos vingadores, que querem desforra do que sofreram através da sua ação, através das suas palavras, dos seus atos. E esses médiums, do nada, podem sentir bofetadas, beliscões, puxões de cabelos, pontapés. Vejam, assina, a cruz desses homens e mulheres ditos médios de efeitos físicos, que foram estudados por grandes nomes da ciência e da história. Camille Flammarion, o maior astrônomo da França, até hoje cultuado pelos ingleses. Arthur Conan Doyle, médico, escritor, criador do personagem Sherlock Holmes, por nós conhecidos. Alfred Russel Wallace, elaborador da teoria da evolução, junto com Charles Darwin. Alex Carrel, prêmio Nobel de Medicina por ter descoberto as substâncias anticoagulantes. Graças ao trabalho desse homem, milhares de vidas estão sendo salvas nesse momento. César Lombroso, pai da medicina forense ou judicial. Charles Richer, prêmio Nobel de Medicina de 1913 por ter descoberto a resposta à finitude humana. William Crookes, um dos maiores físicos da história, descobridor dos raios catódicos, do elemento radiante da matéria, do elemento tálio e muito mais. Se temos televisão, se temos GPS, graças ao trabalho desse homem. E coloco nesse grupo o maior homem que eu conheci na vida, Luiz da Rocha Lima, presidente do Lar de Freire, quando lá ingressei em 1978, profundo estudioso da ciência da mediunidade e de quem eu procurei ao longo de 20 anos, extraí todos os conhecimentos possíveis e muito mais. Aqui está o denominador comum dessas personalidades. O estudo dos chamados médiums de efeitos físicos. Aqui está um desses médiums, fotografia feita no Lar de Frei Luiz, e que no seu estado de transe mediúnico, dentro de uma cabine que funciona como um condensador das energias, os espíritos podem se teletransportar e se materializar durante alguns momentos. Olha o fluido ectoplasmático saindo pelo ouvido, pela boca, pela orelha. Eu até hoje não entendo como é que o Ivan de Castro, o nome desse médium, conseguia respirar com a sua boca e seu nariz entupido por esse fluido semelhante à espuma de barba. Então, aqui está o próprio Ivan de Castro e uma das entidades que, através da sua mediunidade, se teletransportava e se materializava. Observem que a fisionomia é diferente da do médium.
Bem, quando eles se exteriorizam da cabine, vêm envoltos em mantos alvíssimos e luminescentes, que é o que permite que nós vejamos uma entidade materializada na escuridão. A escuridão é uma das condições físicas e químicas para que tais fenômenos aconteçam, porque os fótons da luz artificial e natural afetam o ectoplasma quando ele se desprende do médium, afetam o médium em transe mediúnico e afetam a entidade materializada. Dois principais motivos são utilizados pelos mentores espirituais do nosso planeta para a autorização de fenômenos tão difíceis e perigosos na psicosfera pesada do planeta que nós habitamos. Primeiro, atendimento a pacientes graves, porque quem mais se teletransporta e se materializa nessas regiões, no lar de Frei Luiz, agora menos, foram espíritos de médicos, trazendo uma medicina ultra evoluída em relação à nossa, inclusive com equipamentos tecnológicos. Paulo César, de onde que você adquire tanta certeza do que você fala? De onde que você adquire tanta firmeza do que você fala? Muito simples, vendo tais fenômenos acontecerem ao longo de 40 anos, 4 décadas, conversando com colegas médicos teletransportados e materializados, que me mostram como atuam e me contam e me explicam como continuam atuando, que me parece que é, caso eu tenha mérito, o que acontecerá comigo. E eu não tenho preocupação com nenhum dos colegas meus em atuação e que não acredita em nada, bota 80% da classe médica. Não tenho nenhuma preocupação com esses meus colegas, porque certa vez, conversando sobre o assunto com o presidente Luiz da Rocha Lima, que era químico industrial, indaguei: doutor Rocha Lima, o senhor não acha que eu tenho obrigação de conversar com meus colegas, porque eu estou aprendendo aqui do lado de Frei Luiz, que nenhum deles está sozinho? Enquanto nós estamos cuidando do casulo, eles estão cuidando da borboleta, que é a sede da vida. Nós só sabemos cuidar do corpo físico. Quem é que está cuidando do mais importante? Do corpo extrafísico, espiritual, energético, transmissor da vida ao corpo humano? Médicos que me acompanham e que acompanham todos os médicos da Terra, incluindo os que em nisso não acreditam. E aí a pergunta do Rocha Lima foi a seguinte: por quê? Doutor Rocha Lima, trabalham dia e noite, estudam até exaustão, ensinam tudo que sabem aos mais jovens e não acreditam em nada. Aí ele virou para mim e falou assim: não mexa com nenhum dos seus colegas, porque eles estão na sua frente. Como estão na minha frente? Não precisam de religiões nem de orações, porque a vida de cada um já é uma prece contínua. Calei a boca e nunca mais toquei no assunto. Se você vê então uma entidade materializada na escuridão, é porque ela tem bioluminescência astral. Ela sai com seu corpo e com as suas vestes iluminadas. Era o que acontecia, por exemplo, com Albert Stuart, um espírito masculino que se materializava através de uma médium feminina, Ellen Duncan, inglesa, que foi presa na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, porque através da sua mediunidade de efeitos físicos, marinheiros que tinham perecido nos navios ingleses afundados pelos alemães estavam se teletransportando e se materializando e trazendo notícias dessas tragédias que tinham ocorrido. E o governo britânico estava escondendo tais revelações ao povo britânico, tão sacrificado com os bombardeios dos aviões nazistas. O que que o governo inglês soube, fez quando soube? Mandou um grupo de policiais disfarçados a uma dessas reuniões e, com as entidades teletransportadas e materializadas, tentaram prendê-las. Simplesmente as entidades se desmaterializaram, se desintegraram na mão dos policiais e desapareceram. Percebam o manto luminescente envolvendo a entidade. Foi isso que eu vi acontecer durante 40 anos. Na minha pobre imaginação, eu fui levado a acreditar que as antigas histórias de fantasmas cobertos por lençóis teriam origem nos fenômenos de teletransporte e materialização de espíritos. Alguém desconhece essa imagem? Jesus no Monte Tabor, ladeado por Moisés e Elias.
Moisés já tinha morrido há mais de 1.500 anos. Elias há mais de 800 anos. Lembrem do que nós estamos falando hoje. Evidências da imortalidade, da sobrevivência à morte física. Esse é o assunto do nosso, da nossa conversa de hoje à noite. Jesus foi acompanhado de três discípulos. Indago a todos que nos honram com a presença, com a paciência, com a educação, com a bondade nessa noite. Algum de nós, diante dessa imagem, Jesus rodeado por Moisés ou Elias, algum de nós conseguiria dormir? Esse que conseguiu se manter acordado não tentaria acordar os outros dois? Ou ele tentou e não conseguiu? As passagens evangélicas dizem que os três estavam sonolentos. No final, despertaram e viram Jesus ao lado de Elias e Moisés. Os historiadores dizem que o Monte Tabor é muito íngreme. E os discípulos que acompanharam Jesus chegaram lá muito cansados, por isso que adormeceram. Olha, eu mesmo que eu subisse o Monte Everest a pé, diante de uma imagem dessa, eu acho que eu não conseguiria dormir. Será que, diante de tudo que eu vi, que pesquisei, que testemunhei, estudei ao longo de 4 décadas, estaria exagerando em colocar como hipótese, eu sou muito cuidadoso, que Jesus estaria acompanhado por dois ou três médiuns de efeito físico e que no alto do Monte Tabor, pelo menos dois teriam entrado num transe mediúnico, ou os três, pela produção de melatonina pela epífise ou pineal, e com o ectoplasma que deles se exalou, os espíritos de Moisés e Elias teriam se materializado e com ele confabulado? Coloco a reflexão de todos. O que eu falei ainda agora? Que nós vemos as entidades materializadas na escuridão, porque quando se exteriorizam da cabine mediúnica, apresentam luminescência natural, bioluminescência dos seus corpos e também das suas vestes. Anjos com vestes resplandecentes à porta do túmulo de Jesus, com todas as mulheres que foram cuidar do corpo dele, vendo. Não é uma ou outra, são todas. Estaria eu exagerando em colocar como hipótese que o que essas mulheres estariam vendo seriam dois espíritos teletransportados e materializados, recobertos por mantos alvíssimos luminescentes? De onde teria vindo toda essa energia para esse teletransporte e materialização? Médiuns de efeitos físicos da proximidade ou da desintegração atômica do corpo coberto pelo santo sudário. Da onde que eu tiro isso? Da ciência. Os interessados podem ler um livro chamado A Física do Cristianismo, em que físicos e cientistas estudaram o fenômeno da grafação da imagem no santo sudário. Olha para cima, olha para baixo, olha para a esquerda, olha para a direita, reúne hoje, reúne amanhã, estuda isso, estuda aquilo. Qual foi a conclusão que eles chegaram? Olha, só tem uma explicação. Houve uma desintegração atômica do corpo que estava envolto nesse pano. E essa desintegração atômica só poderia ter ocorrido em 1 centésimo de segundo. 1 centésimo de segundo. E se tivesse ocorrido em 2 centésimos de segundo, toda a Judeia teria sido pulverizada numa explosão atômica. Quem está dizendo isso não é o Espiritismo, quem está dizendo isso é a ciência. Quem comandou tamanha quantidade de energia de forma inteligente e controlada? Inteligências que fogem completamente à nossa imaginação, dos nossos escritores de ficção científica, dos nossos cineastas. É inconcebível, se imaginar que inteligências serão essas. Agora, essa utilização dessa energia aí, isso é brincadeira. Isso é um grão na praia, é uma gota de água no oceano, quando nós nos recordamos da energia manipulada pelo Cristo planetário da Terra para a elaboração de um planeta inteiro como a Terra, utilizando a energia, uma poeira cósmica desprendida da estrela mais próxima do Sol. Eu tenho 90 quilos, 90 mil gramas.
Os físicos dizem que em 60 gramas do meu corpo, a energia existente nos átomos somente de 60 gramas seria suficiente para a construção de 100 bombas atômicas iguais às que foram lançadas na cidade de Hiroshima. Se eu peso 90 quilos, são 9 mil gramas. 161 mil bombas atômicas eu tenho no meu corpo físico. Sem falar nas energias extrafísicas como as ectoplasmáticas. Eu acho que se eu tivesse condições genéticas e inteligência, e evidentemente merecimento, para controlar de forma inteligente tanta energia que está em mim, eu conseguiria acalmar o mar e o vento, pelo menos em volta de onde estivesse. Será que foi isso que Jesus fez há 2000 anos atrás? Então, não sendo sabedores do momento de nossa desencarnação, que conduta devemos adotar para tentar acreditar na imortalidade? Olha, amigos, irmãos, amigos imortais, o que é que eu estou fazendo aqui? Estou transmitindo a minha experiência de 43 anos. E queria lembrar, se existe, acho que essa probabilidade praticamente remota, lembrar aqueles que de alguma forma estão ainda duvidando do que eu possa estar dizendo, que eu sou um cirurgião há 46 anos, com milhares de pacientes operados. Então, não posso estar sofrendo alucinações, porque se eu fosse um alucinado, eu não poderia ser um cirurgião. Estão percebendo o que é que eu tento realizar? Colocar a experiência e, principalmente, os testemunhos que eu tive a todos, aqueles que estão procurando, assim, informações racionais e lógicas para acreditar que ele é imortal. Eu acho que todos nós que estamos aqui, se estivesse no meu lugar, faria a mesma coisa. Doutor Paulo César, mas a ciência não acredita que isso seja possível. Claro que não acredita. Manipulação de tamanho, quantidade de energia? Agora, a ciência é humilde o suficiente para confessar que só sabe o que acontece em 4% do universo. O que acontece em 96% do universo, a nossa ciência não sabe. E designa como matéria escura, energia escura, que permeia todo o universo. E os nossos cientistas nem sabem o que é. Então, eu acho que eu tenho obrigação de me colocar guardadas as distâncias mensuráveis, não é? Respectivas, como os discípulos de Jesus, que não entendiam nada do que ele fazia. Porém, se não fosse pelo seu testemunho, nós nem saberíamos que ele existiu. Estou colocando meus testemunhos, minhas experiências em livros, em conferências, no Brasil e fora do Brasil, em palestras presenciais ou por live, e entregando a todos os interessados, principalmente aos jovens, essas novas gerações que estão chegando, de espíritos mais evoluídos, com desenvolvimento da inteligência mais rápida do que a minha, pela internet, pelo videogame e por aí afora. O que está acontecendo nas faculdades? Os estudantes de medicina estão desenvolvendo, criando ligas de estudo de espiritualidade, medicina e saúde. Vejo que quem estão criando essas portas não são as direções das escolas, nem são os professores, são os alunos. E nós estamos sendo constantemente convidados por eles a falarmos sobre essas nossas experiências. Isso não tem mais volta. Isso não tem mais volta. É só questão de tempo. Acredito que com a chegada desses novos espíritos, essas informações serão, assim, de uma permeação pelo planeta mais rápida. E nós todos veremos isso acontecer. Todos nós somos imortais. Não sendo sabedores, então, do momento da nossa desencarnação, que conduta deve adotar aquele que tenta acreditar na imortalidade? Olha, eu coloco o exemplo da maior obra que eu li na vida. Já li esse livro 4 vezes. Paulo Estevão, todos conhecem. Esta obra é apresentada como episódios históricos do cristianismo a partir do ano 34 d.C. e 64 d.C.
escrito em 1941. Eu nasci em 1949. Autor Emmanuel, psicografia de Francisco Xavier. Das passagens que mais me impressionou nesse livro foi o encontro de Saulo com a sua noiva, que já tinha desencarnado com tuberculose. E ele tinha sido surpreendido pelo encontro com o próprio Jesus na estrada de Damasco. E ele estava absolutamente transtornado. Ele se viu na obrigação de modificar tudo aquilo que ele pensava, né? De um líder judaico e se transformar num cristão. E, aliás, se transformou na maior figura do cristianismo, só ultrapassada pelo próprio Jesus. E aí, diante da visão da sua noiva, a quem ele adorava no deserto, ele indaga mentalmente o que ele deveria fazer. Abigail adiantou-se, sempre carinhosa. Saulo, para a certeza da vitória no escabroso caminho, lembra-te de que é preciso dar. E ela dá 4 conselhos monossílabos para ele. Eu me lembro de ter sido convidado para, no final da década de 90 do século 20, 4 ou 5 vezes seguida, para ser paraninfo de turma de medicina. Eu nunca tinha sido paraninfo. Bom, tem que fazer um discurso. 200 e poucos estudantes de medicina estavam aguardando o meu discurso. O que é que eu vou falar? Aí me lembrei dessa passagem do Paulo Estevão. E coloquei no meu discurso as 4 orientações que Abigail deu a Saulo. Ama, trabalha, espera e perdoa. Mas eu acrescentei mais uma quando eu falei para os meus alunos. É importante que nós coloquemos essa 5ª assim, sugestão a todos que estiverem interessados em solidificar a crença na imortalidade, como eu e muitos dos que aqui estamos hoje, alcançar, graças ao prometido por Jesus, o Espiritismo está devemos nos instruir, engenheiros, profissionais da justiça, e não colocariam seus nomes, famílias, em perigo. Se estão fazendo de palestra, lá. Dr. Paulo, está falhando a sua fala. Mas é porque alcançar a absoluta certeza, caminhando em nova estrada, tem por obrigação comunicar os seus pensamentos à escrita. Essa frase eu captei em um dos livros do Jorge Andréa, um dos maiores palestrantes, uma das maiores personalidades do espiritismo no nosso país, Jorge Andréa. Então é o que eu tento fazer. Eu comunico o que eu vi, as minhas experiências, os meus pensamentos, as minhas convicções, à sociedade que tem interesse. Principalmente a quem? A sociedade a qual pertenço, a médica. Tamanha a quantidade de informações que aí está até agora o que nós conseguimos fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 livros. Estão aí com 2, o próximo, que é o 8º, vai ser lançado agora em outubro, Fenômeno de Teletransporte e Materialização de Espíritos. E já trabalhando, talvez, se eu estiver por aqui, né? No 9º, Genética e Mediunidade. Porque acredito que os fenômenos mediúnicos, a mediunidade esteja incrustada em algum setor do nosso ADN que ainda não foi alcançado pelos nossos geneticistas. Mas será. Aí está, então, o nosso modelo e guia a quem devemos seguir em todos os momentos da nossa vida. Se eu tenho que tomar uma eu jogar um saco de plástico pela janela,
se tornou da Terra mesmo. Doutor Paulo, está falhando ali. Eu posso desviar aí uns R$ 2 ou R$ 3 do pagamento em pagamento da Terra fizesse o mesmo. Então, acredito nós, a velocidade pela qual nós transitaremos por essa estrada infinita de aperfeiçoamento do nosso espírito imortal. Agradeço a gentileza do convite, a estar o líder do nosso grupo, Frei Luiz, um frade franciscano que veio para o Brasil na primeira metade do século XX e se radicou aqui na região serrana do Rio de Janeiro, realizando tantos prodígios que passou a ser considerado um verdadeiro santo. Esses prodígios, até onde eu entendo, relacionados com a sua mediunidade. Frei Luiz era um poderoso médium. Me coloco à disposição, a todos os amigos, para qualquer orientação que eu possa dar, qualquer resposta que eu possa fornecer, alguma pergunta que possa ter sido que chegou até os nossos companheiros. Olá, gratidão pela palestra. No finalzinho agora estava travando a sua fala, mas deu para compreender um pouquinho, sim. Não, mas foi, parabéns pela palestra, muito bem explicativa. Temos algumas perguntas para o senhor, tá? De alguns internautas nossos aqui do país e de fora. Ah, o Henrique Felipe, boa noite. Como as características do DNA são transmitidas através das encarnações? Está falhando. Como as características do DNA são transmitidas através das encarnações? Olha, até onde eu estou entendendo, para cada célula do meu corpo físico, eu tenho uma célula no meu perispírito. Acredito que essa seja a forma da transmissão adênica de uma encarnação para outra. Porque o meu perispírito não vai mudar. Ele pode se aperfeiçoar. Ele pode até adquirir um peso específico mais baixo. Né? Eu acho que se eu tivesse conhecimento científico que me permitisse transportar células do perispírito do olho de um cego para o seu olho físico, eu conseguiria fazer um cego de nascença enxergar. Eu acho que se eu conseguisse transportar células do perispírito, do esqueleto, do músculo, dos nervos de um paralítico, eu conseguiria fazer ele andar. Se eu conseguisse manipular os ultrassentidos em mim existentes, como a visão por transparência, a visão microscópica, a visão ultramicroscópica e conduzir de forma inteligente as energias físicas e extrafísicas em mim existentes, eu conseguiria eliminar todos os bacilos de Hansen presentes em um leproso e conseguiria recuperar também as suas estruturas orgânicas. Até tenho começando, dando ainda nem o primeiro passo nessa estrada científica, que eu considero uma estrada de uma ciência assustadora, mas assustadoramente complexa e profunda. Mas eu vou alcançar todas essas respostas, porque eu sou imortal. Emmanuel diz que os sistemas solares onde Jesus evoluiu já nem existem mais. Então, há quanto tempo Jesus está evoluindo? Acredito que essa resposta esteja no perispírito, nas células perispirituais nossas. O cara está pedindo, se for possível, senhor, tirar o compartilhamento dos slides. Tirar o compartilhamento dos slides. Isso. Então, eu vou tirar... Está dando interferência, eu acho. Tirei. Ótimo. Vamos lá. Próxima pergunta.
Pablo Medes. Dr. Paulo, sou médium de efeitos físicos, ectoplasmia, e tenho experimentado a desmaterialização parcial físico-consciente durante a noite. Qual o objetivo da desmaterialização? Primeiro, essa desmaterialização pode ser só aparente. Pode ser, por exemplo, que é. Aconselho a procurar um grupo sério, no qual essa energia de grande potencialidade seja utilizada em benefício de alguém. Principalmente enfermos. Eu coloco nos meus livros as orientações a se organizar um grupo em que tais fenômenos aconteçam. Se ele morasse aqui no Rio de Janeiro, claro que eu ia levar para o lado de Frei Luiz, onde nós temos a estrutura toda montada para o desenvolvimento das médiums. Certa vez, eu ainda era jovem, estava com 27, 28 anos, e aí você começa a ver essas coisas acontecerem e você pensa que vai modificar o eixo do mundo. E passou pela minha cabeça o seguinte pensamento, reprovável. Será que não é o médium que está se cobrindo com lençol e acendendo algumas lanternas por baixo do lençol e mostrando essa luminescência? Rapidamente tirei esse pensamento da minha cabeça. Tarde demais. Saiu da cabine, materializado, um preto velho. Caminhou até onde eu estava, o nome dele era Jeremias, era um dos protetores do médium Gilberto Arruda, o principal médium de efeitos físicos desenvolvido no lar de Frei Luiz. E chegou com aquela voz de preto velho na minha frente e falou assim: Paulo César, você quer conhecer a realidade da vida? Quer? Me pegou pela gola e me arrastou para dentro da cabine onde estava o médium Gilberto Arruda em transe mediúnico. Quando chegou dentro da cabine, se deixou poderosamente iluminar. E com a luminescência da entidade do preto velho, eu pude ver o Gilberto Arruda, médium de efeitos físicos, em transe, deitado no leito, enrolado em cobertores, com uma diminuição de 30% a 40% da sua massa física. O que estaria acontecendo com o coração do Gilberto naquele momento? Com a sua circulação, com o seu cérebro, com o seu rins, com o seu pulmão, com seu esqueleto? Estão percebendo a ciência que está se descortinando à nossa frente? Bem, quanto maior a desmaterialização do médium, e isso pode ter sido percebido pelo próprio médium, melhor a materialização do espírito. Então, quando ocorre a desmaterialização, é porque as condições psíquicas da atmosfera do santuário, da sala onde tais fenômenos estão acontecendo, está muito propícia. Aqueles que estão participando do encontro tomaram cuidado nas últimas 72 horas com o que ingeriram. Não pode você ingerir carne de mamífero e de ave nas 72 horas que antecedem a reunião, porque os animais sofrem no momento do abatimento, a sua carne fica impregnada de fluidos deletérios, barônticos, pesados, e eu também tenho ectoplasma. Se eu ingiro essa carne na véspera e vou para uma reunião dessa, eu vou contaminar com o meu ectoplasma, o ectoplasma que está se desprendendo do médium de efeitos físicos e da natureza que está em volta do santuário. Porque flor, folha, raiz, tronco, aves, insetos, tudo isso tem ectoplasma. E o meu pai, como vidente, na hora que nós subíamos para as nossas reuniões, via técnicos, químicos, bioquímicos, engenheiros, físicos, removendo energia dos vegetais, das plantas, dos animais e carregando para a reunião. 70% vem do médium, os outros 30% da natureza e da assembleia que o acompanha. Eu não posso, porque são energias sensíveis ao próprio pensamento é energia, entrar numa reunião dessa pensando na festa que eu tenho que ir hoje à noite. Nas contas que eu tenho que pagar amanhã, no aborrecimento que eu tive no meu lar ontem, no meu trabalho durante a semana. Não compareça, estamos habitando um planeta de provas e expiações, que está repleto de inteligências que não têm o mínimo interesse que tais revelações cheguem à humanidade.
Isso, podem ser tratados de tudo, podem ser taxados de tudo. Violentos, traiçoeiros, maledicentes, obsessores, o que você quiser. Menos de uma. Ignorantes. Sabem como, de forma inteligente e controlada, manipular essas energias extrafísicas em nós existentes. Meu aconselhamento a esse rapaz que fez essa pergunta: procure, porque ninguém é médium por acaso, algum grupo sério onde esta mediunidade possa ser adequadamente desenvolvida, porque deve haver uma tremenda missão na encarnação desse irmão. Correto, é isso mesmo, procurar uma instituição. Vamos lá, próxima. A Rosângela pergunta: Dr. Paulo, todos que passam pela experiência quase-morte, ou EQM, né, sempre muda sua forma de vida. Como se explica isso? Olha, os poucos com os quais eu tive contato direto se modificaram. Mas eu não estou dizendo que todos vão se modificar. Todos os que Jesus curou, todos desencarnaram. A maioria do que ele curou, aleijado, cego, continuaram cometendo os mesmos equívocos que vinham cometendo antes de serem por eles atendidos e curados. Então, essa é a humanidade a qual pertenço. Uma humanidade de um planeta de provas e expiações. Agora, acho que nós cometemos um tremendo engano caso não nos modifiquemos, se formos assim agraciados com essa fenomenologia rara, como por exemplo os fenômenos de teletransporte e materializações, e os fenômenos também de experiências quase-mortes. Tomara que quem passe por isso se modifique. É. Os livros que eu já li, geralmente todos, a maioria fala sobre isso mesmo. A pessoa dá uma mudança geral na vida. Vamos lá, próxima. A Cristiane Jogai. Boa noite, Dr. Paulo. Tenho intuição muito forte. Meu avô era espírita e meu pai tem uma mediunidade forte. Devido a algum desmaio, descobri um cisto na pineal. Isso pode ter relação com o espiritismo? Primeiro, nós temos que consultar algum neurologista para saber qual é a origem desse cisto, né? Temos consultando. A mediunidade está relacionada com a quantidade de cristais de apatita presente na nossa glândula pineal. Cristais de apatita na glândula pineal. Quanto maior o número de cristais de apatita, maior a captação e exteriorização de campos energéticos e eletromagnéticos. A pineal está sendo considerada hoje como o órgão da mediunidade. Então, acho que a primeira coisa é consultar um neurologista. Agora, intuição forte, meu avô era espírita e meu pai tem uma mediunidade forte. Olha aí, olha só. O que eu estou escrevendo? Um livro para ser lançado em 2022. Genética e mediunidade. Acredito que você possa ter realmente herdado algum segmento ADN através do cromossoma X ou Y do seu pai e da sua mãe, e caso tenham sido médiuns, que pode facilitar o seu desenvolvimento, a sua exteriorização das energias mediúnicas. Isso é possível, sim. Vamos lá, próxima. Otávio Monteiro. Dr. Paulo, tenho ouvido falar que cada vez menos se faz necessário a materialização por meio dos médiuns da outra dimensão. Dito isso, seria causa essa a nossa aproximação com a espiritualidade? Olha, tenho ouvido falar que cada vez menos se faz necessária a materialização por médiuns, por meio dos médiuns de outras dimensões. Dito isso, seria a causa essa nossa aproximação com a espiritualidade? Deixa eu entender melhor essa pergunta. Tenho ouvido falar que cada vez menos se faz necessário a materialização por meio dos médiuns. Olha, eu não digo que se faz menos necessário. Eu não digo isso. Eu digo que as dificuldades do período que nós estamos passando dificultam
dificultam muito tais fenômenos, porque a psicosfera está muito pesada numa época de transição de planetas de provas e expiações para regeneração. Isso só deve melhorar lá para a segunda metade do século XXI. Eu acho que eu vou falar aquilo que eu falei quando estava conversando com os organizadores antes de entrarmos no ar. Qual será a psicosfera do planeta onde dois dos maiores mercados são de armas e de drogas? Qual deve ser a psicosfera do planeta onde, por ano, são praticados mais de 100 milhões de abortos criminosos? Qual será a psicosfera do planeta no qual, somente na última guerra, grande guerra, porque guerra tem todo dia, pereceram 60 milhões de encarnados? Sem falar na viuvez, sem falar nos defeitos físicos, sem falar na orfandade. Nós estamos vendo o que está acontecendo no Oriente. Nós estamos vendo o que está acontecendo no nosso país. Os milhões de desempregados, a pobreza permeando todas as ruas. Nós estamos vendo o que está acontecendo. Então, se nós temos uma psicosfera densa, como é que nós podemos esperar que os fenômenos de teletransporte e materialização ocorram com mais frequência? Claro que isso não vai acontecer. Claro que isso não vai acontecer. No entanto, por quê? Se são médiuns tão raros em toda a história da humanidade, por quê? Na mesma instituição, na mesma época, 3, 4, 5, 6, 7 desses médiuns extremamente raríssimos se conjugaram na mesma instituição aqui no Largo de Frei Luiz, no Rio de Janeiro. Um desses médiuns, o meu próprio pai. Eu acho que nós estamos dentro de um planejamento. Haviam reuniões no Largo de Frei Luiz em que meu pai eu pegava em casa e depois levava em casa. Quando terminava a reunião, eu tinha que ver algum paciente no hospital e falava com meu pai, vamos comigo até o hospital, me aguarda no estacionamento, eu subo, vejo o doente, depois volto e levo você em casa. Antônio, o carro ficava impregnado com cheiro de éter e de cânfora. A ponto de eu ter que parar o carro, abrir a porta para poder respirar. Papai, o que está acontecendo? Eu não estou conseguindo dirigir. Que cheiro é esse? Éter e cânfora? Ele dizia: os médicos que estão te acompanhando estão te dando uma prova de que você não está sozinho. Durante 60 anos, 60 anos, esses fenômenos aconteceram no Largo de Frei Luiz. No dia 19 de junho de 2015, os fenômenos cessaram com o falecimento do médium Gilberto Arruda. Agora, toda essa experiência que foi adquirida ao longo de 6 décadas está colocado no livro do Rocha Lima, está colocado nos nossos livros, está colocado em outros autores também que presenciaram os mesmos fenômenos. E num livro chamado Páginas de uma Vida, do Francisco Cândido, onde Francisco Cândido Xavier, a vida dele é estudada, há uma passagem que diz o seguinte, que eu vou ler. É, pois, de estranhar que muitos espíritas e até espíritas de grande projeção considerem as materializações como assunto de terceira classe, fenômenos de ordem inferior. Nós, no entanto, consideramos-las, e aí vem uma frase de Francisco Cândido Xavier, os mais elevados fenômenos realizados pelos espíritos no nosso mundo. E aí volta o autor do livro. Comparável só às viagens dos astronautas no seu esforço por atravessar o cosmos e pousarem em outros mundos. Estão ou não estão na retaguarda dos astronautas os maiores cientistas que a humanidade já produziu? Quem estaria por trás do fenômeno de teletransporte e materialização de espíritos? Assim também na retaguarda espiritual, enquanto os espíritos se materializam, devem permanecer os maiores cientistas do outro plano que lá existem. Sem comentários. Livro, É isso. Páginas de uma Vida, Chico É, eu já Xavier. li esse livro. Esse livro é muito bom. Realmente, o Chico, nesse livro, ele fala cada coisa que eu. Vamos lá, próxima pergunta.
Cristian Tou, boa noite, doutor Paulo. Que conselho o senhor dá para este colega seu, que também é cirurgião, para poder receber todo o auxílio possível da espiritualidade durante a realização das cirurgias? É uma afirmação que está... Seria uma pergunta, né? Seria um conselho que estaria fazendo para o senhor. Olha, eu hoje considero um centro cirúrgico, um ambulatório, uma enfermaria, um hospital, um consultório, um ambiente sagrado. Eu não entro em nenhum centro cirúrgico sem fazer uma oração. Eu não começo nenhuma cirurgia pedindo ajuda do alto. Que Deus me ajude, sempre é bom pedir. Então, eu estava com um livro escrito, A Medicina Mediúnica do Futuro, pronto, com 12 capítulos. 12 capítulos prontos. 12. Aí pensei assim comigo: será que eu encontro algum médico ou médica que seja médium e possa me dizer o que, que acontece com ele durante, quando ele entra no centro cirúrgico, no ambulatório, numa enfermaria, no consultório? E lá no Frei Luiz tem uma médica médium, muito retraída, muito calada. E eu me aproximei, pedi ajuda a ela para o livro que eu estava escrevendo. Estou escrevendo o livro assim, você podia me dizer o que, que acontece com você dentro do centro cirúrgico, etc. E ela não inicialmente não quis me dar ajuda, não. Passou 10 dias, tentei novamente. Aí ela resolveu me atender com uma condição. Qual a condição? Que você não coloque o meu nome no livro. Tá bom, coloco um pseudônimo. Coloquei um pseudônimo. E ela começou a me responder umas 16 perguntas que eu fiz por e-mail. Ela diz que quando entra no centro cirúrgico, ela vê mais médico desencarnado do que encarnado. Nenhuma equipe está sozinha, está rodeada por espíritos médicos que cuidam da parte extrafísica do paciente, enquanto nós estamos cuidando da parte física. Em determinado momento, ela se vê, quando ela entra no centro cirúrgico, ela se vê ladeada por, ela chama de mentores, ela se vê ladeada por dois médicos que a estão acompanhando. E aí, em determinado momento, a visão dela adquire transparência, ela vê o corpo dos pacientes por dentro. Ela entra dentro do corpo do paciente e vê os órgãos por dentro. A visão adquire microscopia e ela vê a célula. Ultramicroscopia, ela vê as organelas celulares que nós precisamos para ver. Microscópios eletrônicos com aumento de até 500 mil vezes. Ela navega pela circulação do paciente, vendo a hemácia passar por cima, pela direita, pela esquerda, pela direita e por baixo. Por isso ela não queria colocar o nome dela no livro. Estou vendo um exemplo do que será a medicina mediúnica do futuro. Então, o que, que eu aconselho? Primeiro, vamos nos instruir. Não existe milagre, nem existe sobrenatural. Segundo, vamos orar. Porque quando você ora, você se torna cercado de um plano energético favorável. E claro que vai facilitar a intuição mediúnica dos nossos acompanhantes médicos espirituais, que vão se aproveitar da nossa mediunidade e benefício dos pacientes colocados sob os nossos cuidados. Não vejo nenhuma outra resposta do que essa. Todos os médicos são médiums. Eu acredito também, piamente. Senão, Leina Teixeira, café interfere? Não sei. Olha, o que, que ela quis falar. Exatamente, eu não me lembro de ter sido proibido. As condições que nós tínhamos que respeitar nas 72 horas que antecediam as reuniões era a não ingestão de álcool. Não pode ser tabagista. Não pode comer carne de mamíferos nem de aves, certo? Agora, curiosamente, a carne de peixe era permitida. E aí, o Luiz da Rocha Lima, presidente do Lado de Freire, me esclareceu por quê. Paulo César, o cardume de peixe tem um perispírito coletivo. Quando você retira uma unidade desse conjunto, o sofrimento é muito maior do que acontece com o mamífero, com boi, com a vaca, com porco, com a ave. E outra coisa, a carne do peixe é impregnada de compostos fosforados. Os primeiros fenômenos que nós vimos ocorrer na reunião de materializações eram relâmpagos poderosíssimos que saíam das cabines,
que funcionavam como esterilizadores da atmosfera da sala onde os fenômenos aconteceriam. Claro que os compostos fosforados da carne de peixe deveriam entrar nessa conjugação bioquímica e biofísica para esterilização da atmosfera do santuário, porque até cirurgias hiperfísicas tais colegas médicos realizavam. Entendo as cirurgias hiperfísicas, daquela que ultrapassa os limites físicos do corpo humano, inclusive consagramento, alcança então pelo espírito, inclusive consagramento, com extração de peças cirúrgicas. Aqueles que tiverem curiosidade de se aprofundar no assunto, pega o livro aí, A Face Oculta da Medicina, A Medicina Mediúnica do Futuro, Câncer, Aspectos Históricos, Científicos e Espirituais. Vai ver o que aconteceu comigo ali, ao longo de 40 anos. É só entrar no site do Lato Frei Luiz. Ele manda para o SEDEX. Rolf Gang Reis. Se os que não concordam com essas hipóteses estão à frente por não precisarem do Espiritismo, isso indica que teremos cada vez menos pessoas precisando do Espiritismo conforme os seres evoluem? Precisaremos cada vez mais pessoas necessitando. Nós encontraremos cada vez mais pessoas necessitando do Espiritismo. O Espiritismo traz, pela sua vertente científica, respostas lógicas e racionais. Isso não tem volta, não. Não tem mais volta. O cristianismo tem 2000 anos, o Espiritismo tem 170 anos. Como é que vai estar o Espiritismo daqui a 2000 anos? Houve um encontro aqui no Conselho Regional de Medicina, aqui no Rio de Janeiro. Seria tratado o tema espiritualidade e saúde. Convocaram 4 palestrantes para fazer a apresentação. 4 ou 5. Um representante do catolicismo, um representante do judaísmo, um monge budista, um representante do espiritismo e um, como é que eu diria, filósofo. 5 palestrantes. Cada um falou 30 minutos. O representante do catolicismo subiu no palanque e, dentro do que ele falou ao longo de meia hora, disse o seguinte: olha, diante do sofrimento, nós temos que nos manter firmes. Eu estava presente na plateia. Aí eu anotei aquela frase. Subiu o representante do judaísmo e, dentre as frases que ele falou, ele disse o seguinte: diante do sofrimento, a palavra por que não faz parte do nosso dicionário. Eu escrevi aquela frase. Estava sendo discutida a colocação de espiritualidade como cadeira obrigatória nas escolas de medicina. Terminou a apresentação dos 5. O presidente do encontro perguntou aos acadêmicos da Academia Brasileira de Medicina se alguém tinha alguma pergunta a fazer. Ninguém. E aí, passou a palavra para a plateia. Alguém da plateia tem alguma pergunta para fazer aos nossos palestrantes? Ninguém. Eu bem que tentei ficar com o braço para baixo, mas eu acho que algum espírito pegou meu braço e levantou. E aí veio um funcionário da academia, com o microfone, e pediu que eu me identificasse e fizesse as minhas perguntas. Me identifiquei e disse o seguinte: a minha pergunta primeira vai para o representante do catolicismo, que disse que temos que nos manter firmes diante do sofrimento. Lá no Hospital Pedro Ernesto, nós estamos com um paciente com um tumor maligno do pescoço, do tamanho do cabeça do paciente. Um tumor maligno do pescoço, do tamanho da cabeça do paciente. Estava comprimido a traqueia, estava sufocado, fizemos uma traqueostomia para aliviar a respiração. Algumas semanas depois, o paciente morreu. Idade do paciente: 6 meses de idade. E quando foi feita a tomografia da mãe, o sarcoma infantil já estava presente no pescoço da criança. Eu indago ao representante do catolicismo com todo respeito.
todas as religiões são importantes. Ah, Vossa Senhoria poderia me dizer como eu consigo pedir a um paciente com 6 meses de idade, com sarcoma, que ele adquiriu ainda na vida intrauterina, que ele deva se manter firme? Burburinho da plateia daqui, burburinho da plateia dali, claro que não tem resposta. Bom, ao representante do judaísmo, nós estamos aqui discutindo a colocação de espiritualidade como cadeira obrigatória nas escolas de medicina. Se um estudante de medicina me indagar por quê? Um ser infinitamente justo, infinitamente bom, infinitamente sábio, onipresente, onisciente, permitiu uma tragédia biológica dessa, como essa que acometeu essa criança, qual a resposta que eu devo dar a esse estudante de medicina? Que o porquê não faz parte do nosso dicionário? Burburinho da plateia daqui, burburinho da plateia dali, tentar responder, não tem resposta. E aí o presidente, como vai se esperar, encerrou o encontro. Se o porquê não fizesse parte do nosso dicionário, nós estaríamos habitando cavernas na Idade da Pedra. Bom, gente, tem muitas perguntas do Dr. Paulo, mas no nosso programa já passou praticamente 10 minutos quase. A gente tem que respeitar o tempo, não sei o seu tempo e como é que está aí no Rio, né? Agradecemos a todos, internauta, que nos trouxeram, estão presentes conosco aí, tem gente de vários países, entendeu? Dr. Paulo, gratidão pela sua mensagem da noite de hoje. E eu gostaria que o senhor fizesse as considerações finais e, se possível, fazer a prece de encerramento para nós. As considerações finais não existem, porque nós continuaremos fazendo considerações pela eternidade. Sim, verdade, isso é verdade. Então, eu vou aproveitar a mediunidade do meu pai, que certamente deve estar por aqui ao meu lado, e apresentar uma psicografia curta que ele recebeu em uma das nossas reuniões lá de Frei Luiz, e que é apresentada em todas as nossas reuniões. Elevemos aí o nosso pensamento ao nosso Cristo planetário, que é através dele que nós alcançaremos o Criador que está em tudo, no multiverso e também dentro de nós. Ele nos alcança. Nós é que ainda temos dificuldade de nos relacionarmos com ele. Pai de infinita bondade, que tem de nós piedade na tristeza e na aflição, e nas horas de amargura, põe tua paz com ternura em nosso coração. Ouve, Senhor, nossa prece e nossa alma fortalece, dando-nos harmonia e paz. Faz que sejamos indulgentes, tolerantes e pacientes, até com quem o mal nos faz. Afasta dos nossos caminhos os abrolhos e os espinhos, esparramados pelo chão. Transforma em vibração positiva toda emanação negativa. Converte em bons amigos os que se dizem nossos inimigos, sendo-os a nos dar o seu perdão. Porque tu és a nossa firmeza e nas horas de fraqueza jamais nos negaste a mão. Certo de que esta prece foi ouvida e que toda desgraça vencida pelos bons guerreiros do além, nós nos ajoelhamos em espírito e agradecidos a Jesus, o Cristo, o louvamos para sempre. Amém. Graças a Deus.
Falhou um pouquinho ali no finalzinho, mas deu para entender a prece. Bom, antes da gente encerrarmos totalmente a transmissão, convidamos a todos os internautas, né, que no próximo dia 5/9, né, próximo domingo, quem vai estar conosco é o Manuel Prudêncio, com o tema A Justiça Divina e a Reencarnação. Aí aproveita convidar a todos a se inscrever no canal Secal e todos os parceiros que fizeram essa transmissão da noite de hoje do programa Secal em Foco. Dr. Paulo, gratidão novamente. Que Jesus te abençoe a você e toda a sua família. Todo que bom. Possamos estar juntos mais outras vezes, se assim ele permitir. Estamos braços abertos para o senhor. Quando você quiser, só dá um toque para a gente vai conversando, tá bom? Boa noite. Obrigado, boa amigo. Noite, bom dia, domingo, senhor. Boa noite a todos. Fiquem com Deus. Música